Vamos lá. Se a banda quiser começar a descer a lenha, eu vou começar, galera. Vocês que sabem. Tô liberado já. Ilumina aí. O Vera não entendeu, galera. Pode liberar. Libera aí. Sim, pessoal, é a primeira vez que a gente está no Gama, o Terror Revolucionário. A gente queria agradecer a Associação de Bandas pela oportunidade e esperamos que não seja a última vez que nós toquemos aqui, falou? E obrigado por todas as pessoas presentes aí, então. Vamos nessa. Então, primeiro som. O primeiro som é Sociedade Trêmula, está no nosso compacto aí. A gente lançou há pouco tempo. Quem quiser dar uma força pra gente é R$4,00, compacto, vinil ainda, Terror Revolucionário da Fislana. Vamos nessa, Sociedade Trêmula. nossas missões, Doutores do Caos, que fala sobre as universidades, que apenas estão para servir a burguesia, como deveria ser o contrário. A educação deve servir à sociedade, não ao interesse capitalista. Doutores do Caos. Então vamos nessa. Na verdade, muitas vezes, ainda mais agora com essa onda nazista que está em Brasília, nós devemos nos perguntar. Quem frequenta a classe dos reis sabe sobre o que eu estou falando, sobre quem realmente a polícia militar defende. Se são os cidadãos ou são os carecas aí. Sua farda. Vai. Só duas. Olha o banquinho aí, ó. João Gilberto. É bossa nova agora, vamos começar a tocar. Né? Vamos nessa. Não, já falei, tocou, né? Tocou, cadê tocar, seu pai? Ô, já bem. Mata esse grilo. Mata o grilo. Hã? Vamos aí. Diretamente da churrascaria do Teatro Gama, corpos em pedaços. Vamos aí, cheiro da morte. Vamos aí, cheiro da morte. Olha o perdido. Fora! Fora, seus meninos! Fora, seus meninos! É isso aí, obrigado. Obrigado, Leonardo. É, nesse inferno aí. Vai. Obrigado aí, valeu. Esse som tá no Atitude 3, uma coletânea que nós participamos com várias bandas. E é de um camarada nosso, de Espírito Santo, aí, coisa letra, Sangue Seco. Vamos pular aí, velho. É isso aí, obrigado. Valeu aí. Valeu mesmo, Gama. Vai, bombas. sexo e drogas de crianças. Mas a cada dia que passa, essa música se torna mais real. Fala sobre a prostituição infantil. Países da América Latina e países pobres também. América Central, também América do Norte. Passa por esse problema aí. Sexo, drogas, crianças. Obrigado. Acho que ninguém tá feliz aí, meu, com o atual sistema que todos vivem e que todos são obrigados a viver. E a sobrevivência acaba fazendo você matar quando não queria matar e colocar pessoas em situações que você realmente não gostaria. Muda o sistema. O novo mal, Teletubbies, matem os Teletubbies. Aí, esse som aí é novo, então vocês nos desculpem qualquer erro que certamente deve ocorrer. Gira o mundo. Gira o mundo. Primeiro erro, primeiro. Esse foi o segundo erro. Segundo, olha o tanto rock aí. Olha sobre a história do Fernando Henrique aí, dos vários Fernandos que o Brasil teve. Ele é pela televisão e várias outras pessoas. 5, 3, 2. Obrigado. Obrigado. É muito legal estar tocando aqui, mano. Obrigado a todo mundo. E mais uma vez, o Sandro, a rapaziada do Gama, que deu essa força pra gente. E a oportunidade de estar tocando aqui. Falou? Muito obrigado, mano. Um dia que deveria ser de todos os dias. Não apenas um. Dia do Operário. Pera aí. Tá errado. Saiu hoje, né? Tenta fazer isso. Vai. Vamos lá, rapaziada. É isso aí. Obrigado, valeu. mais um som aí que é uma letra do camarada nosso do Espírito Santo, é o mesmo do Sangue Seco, é o Leonardo, Mais Dias. Cinema real. Acho que a gente esqueceu a letra aqui. Não tá tentando lembrar. Não tá pensando. Vai. Obrigado. É só um toque para você ver o tanto que nós somos honestos. Nós falamos que esquecemos a letra realmente. Que é a primeira banda que faz isso. Mano. Somos honestos pra caralho. Aqui, né? Aqui no canto é a primeira vez. Vai. Acho que não tem ninguém, mas vale perguntar aí. Se alguém aqui votou no Roriz ou no Fernando Henrique, acho que não. Tomara que não se votou, a gente vai deixar lá fora. Ainda bem que não. Vai. Governo novo. Oh, tudo mudou, desculpa. Tudo mudou. Tá vendo? Vai. Eu quero saber então aí que você tomou. Parece que é excelente, que você vai. Valeu! Agora Geraldo Azevedo, né? O Belchior. Ao seu Valência. Vamos chegando aí. Aí, rapaziada, é isso aí. Muito obrigado a todo mundo aí que veio. Mais uma vez, Sandro, Grotete, rapaziada do Gromai, muito obrigado pra caralho. E espero que possamos tocar aqui outras vezes aí. E é isso aí. Nosso compacto tá aqui, R$4,00, se puder dar um posto pra gente. Death Slay, Terror Revolucionário, 11 músicas e muito barulho aí, né?